Hoje eu estou conversando com a estilista Tenka Dara. Tenka, vamos ver mais um vídeo, né? Bora! Esse evento Empoderamento Crespo ele é importante para mim porque ele desconstrói essa imagem que a gente tem de que o crespo não é bonito, de que o preto não é bonito, de que a pele preta não é bonita. É, a importância para mim do empoderamento é de quando ela vem de dentro para fora onde você desconstrói tudo que foi ensinado porque a gente não tem representatividade na mídia. A gente não tem representatividade na vida e para mim é muito, muito lindo você chegar aqui e conversar com os irmãos e, e se ver nos próprios irmãos e aceitar os seus traços e saber também que isso tudo faz parte da resistência porque afinal a gente não está aqui para lançar moda isso não é moda é o que acontece aqui é a nossa ancestralidade a nossa resistência e é se reconhecer como preto é isso que, que rola aqui é, todos os cabelos diferentes os batons isso tudo faz parte de uma aceitação de um empoderamento que a gente luta muito para conseguir conquistar isso tudo então para mim essa é a real importância do evento é a resistência <laughs> bacana eu quero falar de duas coisas um é o empoderamento pela estética né como que você vê isso você acredita que é possível isso se empoderar pela estética ah eu só acredito nisso assim né essa vestir-se é... simbolicamente vestir-se do que você considera digno e acredita simbolicamente já é empoderar-se, né? Você traz para si os símbolos que para você são símbolos de força, de beleza e que não são os símbolos impostos pela sociedade, né? Então, eu acredito nesse, nesse primeiro empoderamento. Eu acho que para além do que a gente e é um veste... processo de desconstrução, Exato. né? Que você tem que é começar um essa de... desconstrução dentro de si. Exatamente. Né? E é um processo de interiorização. Eu acho que... É... Esse processo ele se dá de fora para dentro, mas ele se dá de dentro para fora também. Vestir-se é como é, trazer para si e incorporar outras ideias, novas ideias, né? Porque a gente está muito condicionado realmente a achar que, que a beleza tem uma única forma de ser, que não existem outras maneiras de existir no mundo, né? E... É, é como se fosse. É, ser branco é normal. E o que não é, é o que foge disso é, é algo específico, né? Exatamente, exótico. <laughs> exótico. Diferente, né? Outro dia uma pessoa falou que eu era diferente. Eu falei, diferente. <laughs> De quê? Assim, eu sou parecida com todo mundo lá na minha casa. Não, você fala, tenho dois olhos, <laughs> tenho boca, tenho perna, é, tenho. <laughs> exatamente. <risos> Não, e no Brasil, né, que tem 50% da população negra, se fosse, sei lá, na Bélgica, talvez... Não, e outras etnias também, <laughs> a gente tem uma comunidade indígena, árabe, tem de tudo é. aqui, né? Sim, realmente é uma coisa meio maluca, né? É, mas, enfim, sem sentido. <laughs> mas, enfim, eu acredito nesse empoderamento através da estética, mas eu acho também que a gente tem que realmente interiorizar essas imagens. Porque só quando a gente tiver esses, esses valores é introjetados que a gente realmente vai estar tá empoderado, porque não adianta eu olhar para o espelho e falar ah, então eu sou bonita, para além de bonito, o que a gente é? Que a gente é, a gente é muito, muita coisa para além de bonito, né? Então eu acho, acho bacana, eu acho que a estética, ela tem, ela tem uma abordagem muito importante, porque ela, é uma, ela chega primeiro, mas a gente realmente tem que interiorizar esse discurso, senão fica tudo muito vazio. Então, eu queria falar também de outra coisa que eu acho bastante importante, que é a apropriação cultural, uhum. né? E, e a moda, a gente vê isso, inclusive há pouco tempo teve uma polêmica se branco pode usar turbante ou uhum. não. Enfim, qual é a tua opinião sobre isso? O que, que você acredita que seja é, a apropriação cultural e o que não é apropriação cultural? já ah. que a gente vive num mundo tão globalizado, uhum. né? Ricardo, eu acho essa, eu adoro essa questão. Assim, eu fico é, respondendo ela todos os dias. Não tenho uma resposta pronta para isso, mas eu, eu penso muito sobre esse assunto. Eu vendo roupas para pessoas diversas, brancos, negros, indígenas, gente de todas as cores. Eu estou num lugar onde transitam pessoas de, de vários lugares do mundo também, que é um ponto turístico aqui do Rio, que é Santa Teresa. Então eu me deparo com várias realidades e com várias pessoas que se interessam pelo que a gente está fazendo. É, já, pessoas clientes já me perguntaram e aí, o que, que você acha? Eu posso ou não posso usar turbante? Eu falei, você que tem que se responder. Você pode ou não pode usar turbante? Porque o turbante, ele vem carregado de uma simbologia que é muito forte. De uma história que é muito forte e que é muito anterior à nossa. Você acha que você pode usar turbante? Porque quando a gente veste. Não dá para usar coisa... sem ter conhecimento disso, sem ter essas referências. Exatamente, Seria isso? Sem, ter, sem ter ideia do que é que você está vestindo. Para você ter respeito por aquilo. Exatamente, porque quando a gente veste alguma coisa, a gente carrega com a gente aquela história. Então, você se sente apto para carregar essa história com você? A maioria das pessoas me respondem que não das pessoas brancas que realmente não têm propriedade sobre aquilo. Elas não têm... Porque não, não porque é uma não fantasia, tem sustentação. Né? Exatamente, não é uma não fantasia. É uma, fantasia. É, é uma história e é carregada de, de símbolos, é carregada de sentido para a gente. Então, eu, eu também só coloco o turbante quando aquilo faz muito sentido para mim, porque eu sinto o peso da coroa. A coroa pesa e não é qualquer cabeça que carrega uma coroa. Então, eu acho que eu, eu boto essa questão para as pessoas brancas que querem vestir o turbante para as pessoas negras também porque a gente às vezes se coroa antes mesmo de se tornar rainha então de ter condições de carregar de conseguir <laughs> carregar a coroa né exatamente então é, as pessoas acabam aderindo é, a coisas mais leves como as faixas de cabelo e as próprias roupas que têm essas cores, que têm uma simbologia que falam dessa história e dessa estética africana, mas que não tem todo um peso, é, até de, né, porque o turbante tem uma, uma conotação que é até religiosa, né? Então a gente realmente tem que se sentir apto para usar. É, e outro dia eu estava é, lendo sobre isso e eu descobri que inclusive tem turbantes, por exemplo, mais volumosos, que é usado pelas viúvas. Então, uhum. na África ele né, não é tido como uma coisa bonita. Que a gente olha, nossa, que turbante lindo! Mas na África não é Exatamente. bonito, porque aquilo tem, simboliza algo muito Exatamente. triste, que é a morte. né? São as viúvas que usam, né? Então é, assim. Por trás do turbante tem toda uma comunicação específica e tem várias, várias histórias em torno. Em cada país se usa de um jeito. Eu uso uma, uma amarração de turbante que é típica de Moçambique, que eu conheço, e que é das mulheres jovens, assim, que é mais floral, mais, mais alegre mesmo. Mas tem milhões de, de histórias em torno do turbante. Então, acho que é legal a gente vestir um pouco e se inteirar sobre sem, o que aquilo representa, e né? E sem esquecer que nós estamos falando de Áfricas, no plural, né? Exatamente. Que a gente esquece muito isso, principalmente Exatamente. aqui no Brasil. A gente acha que é uma coisa só, né? E, e são diversas culturas, né? Uhum. São, as coisas a coisa isso, não é tão simples assim. Por isso assim. que eu procuro falar de uma África mais jovem, mais contemporânea, mais cosmopolita. Porque isso é o que a gente compartilha, né? Os jovens que estão lá agora vestindo essas cores, eles estão na França também vestindo as mesmas cores. Eles tão, vestem tão aqui, vestindo aqui vestindo um em jeans. Nova York, misturam isso com jeans, com coisas que estão no nosso cotidiano. Porque eu acho que essa é a nossa contribuição também para a moda. Eu acho que a gente tem que ser agente a desse mundo da moda. E eu acho que a gente tem que trazer a nossa estética para o mundo contemporâneo, para que ela seja compartilhada assim como a gente compartilha outras estéticas. Né? Eu O um, meu trabalho é um pouco trazer uma impressão nossa né? e uma identidade nossa para a moda. Então, já que a gente está falando de moda, e moda é um assunto que interessa a todo mundo, e hoje em dia interessa às mulheres, interessa aos homens, interessa a todo mundo, não dá umas dicas, assim, o que, que a galera pode fazer para, de repente, sair mais com mais estilo, tombando, enfim, qual a dica que você daria aí? Olha, a primeira coisa que eu falo para muita gente, assim, livrem-se do preconceito de cor. Porque, porque eu, isso... Ela... É o isso básico. já é o básico. Preconceito de cor no sentido literal e no sentido também político, né? Se livrar do preconceito de cor é, é muito importante. A gente... Comp... Sabe que eu estou nessa fase? Porque assim, eu tô olhando meu guarda-roupa, é tudo cinza, preto, branco e jeans. Eu falei, gente, pelo amor de Deus, o que, que é né? isso? Vamos colorir <laughs> esse guarda-roupa? E aí eu comecei agora <laughs> a dar as peças, porque eu quero me livrar disso, entendeu? Tem que mudar isso, tem que... É porque a gente, a gente cresce a gente cresce com uma mentalidade colonizada, né? Então é, o amarelo ele não não é bonito, ele não é, é ele não combina comigo. Exatamente, né? ele é muito gritante. O vermelho não combina com o meu tom de pele. O verde é. onde já se viu. E a gente tem que se livrar disso, descondicionar mesmo o nosso, o nosso olhar, a nossa a nossa construção da beleza, sabe? Porque a beleza, ela se dá de um monte de maneiras. E eu acho super digno ser bonito de verde, de amarelo, de rosa fúcsia, de... com todas as cores mesmo. Eu quero levar essas cores para o mundo. Isso também é uma maneira de intervir né? na, na estética e na moda. Então, a gente... A minha primeira dica é essa. Tá, vamos colocar. Depois desse passo, hum. vamos ao segundo passo. Segundo passo... É, também tem a ver com a descolonização das ideias. A gente acha que ser elegante é, tem a ver com seguir os padrões impostos que pela Que são eurocêntricos e que não tem absolutamente exatamente. nada eu, a ver com a gente. Aí ser bonito é ser magérrimo, ser bonito é parecer com o que você não é. Então, é fazer outra... aquela maquiagem para falar o nariz, né? Exatamente. Outra coisa é se libertar disso, porque aí sim a gente encontra a nossa própria maneira de ser bonito. Porque o que eu acho é que a beleza ela é uma construção de cada um. Eu acho que cada um tem que descobrir a sua maneira de ser bonito. E ser bonito não é tentar parecer com alguém, é ser você mesmo. Quanto mais a gente consegue é, ser o que é mais a gente atinge, mais a gente transborda, mais a gente realmente é bonito, né? Essa é a beleza real. Então, falando em beleza real, você realmente é uma rainha, me dá tua mão aqui. É, muito obrigado por ter vindo, obrigado pelo trabalho que você faz, por deixar tanta gente bonita, né? E por dar cor, nossa trazer cor para a nossa vida. Muito obrigado e que você continue é, não só fazendo roupas bonitas, mas fazendo com que as pessoas pensem e descolonizando mentes. Muito obrigado. Eu conversei com a estilista Tenka Dara e, para rever essa entrevista ou qualquer edição do programa, basta acessar www.alerge.rj.gov.br ou cultine.com.br. Obrigado pela companhia e até o próximo encontro. Eu te espero. A história do negro no Brasil ela é, ela é muito vazia, é que a gente aprende, que, que a gente vê nos, nos livros das escolas, que os, os negros vieram um navio negreiro para cá e apanharam e, e, e tinha as palmares. Então, eu acho que essa iniciativa do site, e, e já pegar esse acervo, que vem de quase 30 anos, é deixar registrado movimentos, militância, política, esporte que aconteceu, de fato, está lá para todo mundo ver.